Olha, eu juro que eu vou devagar. Juro que eu vou fazer você feliz. Juro que não vai me largar depois. Só se eu for o cara mais imbecil da face da terra. Eu tô grudado em você que nem marisco na pedra, Lucinha. E é pra toda a vida. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Essa imagem que eu vi hoje cedo. Talvez eu nunca vá conseguir. Acho que vai ser uma imagem que vai me queimar pra sempre aqui dentro. Mas eu confio em você, meu amor. Me desculpe, me perdoa por acreditar no que vi. Eu tenho certeza que quando você acordar, você vai me explicar o que houve. Tudo isso não vai passar de uma lembrança doída. Augusto. Lívia. Fica comigo. Fico. Fico, meu amor, fico. Eu nunca vou te deixar, nunca. Nunca. Olha, por mais que a gente perca essa guerra, que não sobre nada de nós, já vou ter sido o homem mais feliz do mundo. Porque você me amou. Eu te amo, Lívia. Te amo. Me perdoa. Te amo. Alegria da batalha! Toma aí! Você doeu? O que está acontecendo aqui? É impossível, não é possível 3-1 acabar 1-0? Perdoa, morcegão, mas o bom susto é impossível. Brigadão, pois hoje eu tô legal. Vamos acabar com eles. Pronto, agora somos dois que valem por 20 contra 3, que valem por 1,5. O que me diz, Nosferatu? Eu digo que estamos ferrados. Esperem, tive uma ideia. Que tal 4 round? Amores, chegou a sua hora e a do seu filho. Prepare-se para o fim. Mas isso é uma covardia? Só podias ganhar assim mesmo, a traição. Quem se importa com isso? Ora, agora, todos juntos, vai. Vamos. 1, 2, 3 e... Pandora! O que você está fazendo aqui, filha? Desculpa, meu pai.
Mas eu não vou deixar ninguém machucar nem o Zeca, nem o Tio Bobó.